vamos ver, passamos do primeiro ciclo e vão ver o final do projeto, que passou obviamente pelo segundo ciclo, terceiro ciclo, mas vamos apresentar com alunos de 12º ano, onde há uma autonomia muito maior, recuperando muitos conteúdos do próprio currículo escolar e tendo como referência a obra de Fernando Pessoa, que, obviamente, como sabem, faz parte das obras obrigatórias. Cumprimento a mesa e a plateia. Isto a estar e desatar estes nós, somos muitas. Essa é um. Mais uma vez, boa tarde. Nesta linha de sentido que foi apresentada e já desenvolvida pelas minhas colegas anteriores, nós optámos por imagens fixas, fotografias. E essas imagens foram assumidas enquanto lentes de exploração impressionista e realista pelos nossos alunos. O desafio proposto foi então olhar a cidade, mas não só olhar, olhar, contemplar e pensar a cidade, os lugares, agentes que dela fazem parte, que a habitam, e a exprimir as percepções suscitadas sob o ponto de vista estético e literário. Portanto, o trabalho baseou-se na fotografia, mas também na articulação com textos dos poetas, Cesário Verde, Fernando Pessoa, e também os textos da parte inferior que foram produzidos, recriados pelos próprios alunos. Portanto, aqui o objetivo principal era levar a olhar e pensar, portanto, a exprimir sensações e refletir sobre a cidade. E assim, os alunos, ao ritmo da deambulação, o olhar estende-se do cais a vários cenários da cidade, capta a luminosidade, os sons, os ruídos, porque não também a sugerir os odores, como aqui, estas encilhas, e até o estado de espírito dos transeuntes. No primeiro slide, quem vai e vem do trabalho, a labuta do dia-a-dia, o cotidiano, e aqui, talvez, a sugestão de castanhas assadas e, portanto, o lazer. Há por trás também, como podem verificar, todo um trabalho estético
que faz, digamos, permite ascender o cotidiano vulgar a um nível poético, artístico e até em termos de reconhecimento da importância dos diálogos do passado, não é? Portanto, a Igreja que sobreviveu ao terremoto de 1755. Portanto, por detrás, digamos, toda uma narrativa também, mas através de um registro poético e literário. Fernando Pessoa, acabamos com a sereia da nossa cidade, com Fernando Pessoa. Peço desculpa por não vos dar tempo para ler os poemas, mas o tempo urge. Muito obrigada pela atenção e pela paciência. Olhos no horizonte, coração em terra. Sinto o tempo passar sem nada poder fazer. Azáfama constante e rebuliço pendente. Esse que é Deus, implacável, insaciável, não dá tréguas, não dá descanso. Sítio de homens e mulheres do mar, tens saudades da terra, da tua efêmera glória passada. Ponto de referência foste outrora, para aqueles que do mar queriam viver. Muitos barcos em ti atracaram, quando o capitão não sabia o que fazer. Hoje em dia, em ti me perco, íntimo do meu ser. Tuas paisagens que exaltam o que um dia te fez crescer. Os barcos que de ti saem com esperança de mais do que de vontade. Desaparecendo de novo no horizonte, lembram-se apenas da saudade. O que o futuro te reserva só Deus sabe. Mas um renascer glorioso te espera. Disso podes ter a certeza. Por isso, sem ansiedade, leva-me contigo e à minha dor. No barco que parte. Antes de mais, boa tarde a todos. Aqui fizemos um pouco ao contrário, portanto, vimos primeiro o produto final do trabalho que os alunos desenvolveram. Queria só, na linha daquilo que as minhas colegas já disseram, dizer-vos que isto foi um projeto que demorou os primeiro e segundo períodos para os alunos chegarem a este ponto. Portanto, nós partimos de um corpus textual que inclui parte da matéria do 12º ano e os alunos optaram por um texto de Fernando Pessoa, que conhecem pela Ode Marítima, e a partir daí foi-lhes lançado o desafio de partirem pela cidade e de verem o que é que na cidade poderia identificar-se com o texto de Fernando Pessoa. E eles escolheram precisamente o Rio Tejo e resolveram eles próprios construir uma outra Ode Marítima, cujo final foi este que acabaram de ouvir. Eu queria dizer ainda, em jeito de conclusão, que, como também já foi referido, ou parcialmente referido, o projeto Nós da Cidade foi um projeto escolar de educação, em que se privilegiaram duas áreas, uma específica da disciplina de português, a da educação literária, e outra transversal ao currículo, a formação para a cidadania. Resultou de algumas reformas que surgiram há pouco tempo no sistema educativo, fruto da alteração de paradigma que hoje protagonizamos num mundo cada vez mais pós-industrial e pós-moderno, caracterizado pela mudança acelerada, pela compressão intensa do tempo e do espaço, pela multiculturalidade, pela complexidade tecnológica, pela insegurança nacional derivada do esbatimento de fronteiras e da dependência económica e pela incerteza científica. O tema da cidade escolhido para este projeto, eu vou já terminar, partiu, como já disse, da leitura literária de um corpus textual e pretendeu, acima de tudo, abrir caminho para uma maior percepção dos espaços da vivência que se transformam em lugares de identidade, transformam e transformaram, neste caso,
durante toda a elaboração dos trabalhos, que se transformaram, dizia, em lugares de identidade entendida na sua forma mais complexa. Entendemos que importa reforçar uma formação para a cidadania que fomente as diferentes representações visuais como um património a preservar, quer ao nível individual, quer ao nível coletivo. Estes trabalhos provam, uma vez mais, que a literatura, para além das suas infinitas capacidades estéticas, a literatura, dizia, cria identidade e cria, acima de tudo, e criou nestes alunos uma identidade coletiva. Finalmente, os agradecimentos, eu queria deixar de acabar este pequeno momento, sim, só com três agradecimentos que acho que têm mesmo que ser ditos ao diretor do Agrupamento de Escolas, Emílio Navarro, que está aqui presente e que acompanhou este projeto desde o seu princípio, António Neves, à coordenadora do primeiro ciclo, Isabel Torres, que também está aqui presente e que eu agradeço muito a tua presença, Ana, porque de facto não estava, enfim, fiquei muito sensibilizada. Também agradecemos à diretora da Escola Secundária Fernão Mendes Pinto, à diretora do Agrupamento de Escolas Anselmo de Andrade e, obviamente, à diretora do Museu da Cidade. Muito, muito obrigada a todos. Muito obrigada. E para a apresentação da última experiência deste painel, peço à Ana Isabel Ribeiro que nos apresente o Planisfério da Interculturalidade. Boa tarde a todas e a todos. Saúdo as minhas companheiras e o meu companheiro de mesa e gostaria de vos dizer que é para nós um gosto maior estar aqui no contexto do Congresso das Cidades Educadoras a apresentar esta experiência da qual me considero como que uma porta-voz, porque, como entenderão no decorrer e também no final da apresentação, foi um projeto que foi trabalhado com muitas mãos e muitas vontades. Falar do Planisfério da Interculturalidade implica fazer uma abordagem, ainda que sumária, claramente pela limitação imposta pelo tempo disponível para esta apresentação da arte pública no Concelho da Almada. Uma aproximação às mais de centena e meia de obras existentes no Concelho, na sua maioria de promoção municipal, permite a caracterização das suas linhas programáticas fundamentais. Assim, apesar de nos anos 50 o Monumento ao Cristo Rei marcar de forma indelével o território, permanecerá a obra isolada e solitária até à década de 80 do século XX, marcada em 1979 com a implantação do Monumento aos Perseguidos em homenagem às vítimas do fascismo, erigido por subscrição pública numa praça recém-batizada do MFA. Os anos 90 ficaram marcados pelo ciclo dos monumentos evocativos das causas simbólicas: o trabalho, o associativismo, a vida, a paz, a liberdade, e também pela colocação de obras junto a novos edifícios municipais. O novo milénio, por sua vez, iniciou-se com um conjunto de 11 esculturas, uma por cada freguesia, comemorativas dos 25 anos da instauração do poder local democrático, depois também evocado com novas obras nos seus 30 e 35 anos. Esta breve caracterização poderá, então, levar-nos, em síntese, a dizer que a arte pública, fazendo este percurso, tem sido assumida em Almada como um instrumento de apoio à promoção de dinâmicas culturais, uma forma de preservar memória da história contemporânea e também uma afirmação pública do projeto político de desenvolvimento local. É neste contexto que em 2011 teve um início um processo de concepção e produção de uma obra de arte pública
não por encomenda direta, não por subscrição pública ou concurso público, procedimentos habituais até então, mas através de uma prática pioneira no Conselho de Almada, ou seja, através de uma parceria entre a Faculdade de Belas Artes da Universidade de Lisboa e a Câmara Municipal, que viabilizou a implementação e desenvolvimento de um processo participativo que deu origem à concretização do Monumento à Multiculturalidade previsto no Plano de Atividades Municipal para um território específico. Trata-se de uma zona abrangida pelo antigo Plano Integrado de Almada, que teve início em 1971, e cuja primeira fase, a aprovação da primeira fase data de 1973, mas que foi apenas iniciado 2 anos depois. É evidente que eu não terei tempo de detalhar os vários momentos porque todo este território passou e saltaria um pouco em arco para 2004, quando foi celebrado um protocolo entre a Câmara Municipal de Almada e o IRU, o Instituto de Habitação e Reabilitação Urbana, que visava a implementação do Programa Integrado de Regeneração Urbana da Almada Poente, que tinha como objetivo executar um plano de recuperação e reconversão urbana para uma área delimitada dentro do antigo Plano Integrado da Almada, com base nos financiamentos CREN Polis 21. Esse plano de intervenção tinha como eixos prioritários a constituição do Centro Cívico de Caparica, o reforço e a qualificação da rede local de equipamentos, como nomeadamente uma biblioteca e uma piscina, a inserção profissional das populações e a qualificação dos espaços públicos dos bairros Amarelo e Filipa d'Água. Importa referir também, de forma bastante sintética, que este território, portanto, nomeadamente esta área assinalada a vermelho, que é a área que vamos particularizar, é um território isolado, restringido pela orografia e pelas infraestruturas ferroviárias e viárias, está delimitado a norte pelo rio Tejo, a leste pela autoestrada, a sul pela via rápida e a oeste pelas arribas da costa de Caparica. É também um território que foi marcado desde o final dos anos 70 por ter sido um local de realojamento de comunidades da Almada, da Grande Lisboa e retornados das ex-colónias e desde 1987 que também concretiza uma concentração de grupos socialmente carenciados, tornando este bairro Amarelo uma zona de elevada densidade, diversidade social, económica e étnica. Partindo dos eixos prioritários de intervenção para este território, que antes referi, que simultaneamente também pretendiam a criação de novas centralidades, foi desenhado então o Centro Cívico de Caparica, foi construída uma nova biblioteca, a Biblioteca Maria Lamas, foi feita uma nova piscina municipal e foi também apoiada a construção da nova sede do Clube Recreativo União Raposense, a estrutura associativa local mais antiga e com atividade relevante e reconhecida. Considerando, por um lado, a vertente prevista de requalificação urbana do espaço público neste território, e por outro, as suas características específicas, foi aqui que foi colocado o Monumento à Multiculturalidade. Iniciado em 2011, inaugurado em 2013 no âmbito das comemorações municipais do 25 de Abril, este monumento desenvolveu-se a partir de sessões de trabalho comunitário com a população residente naquela área de intervenção. Sessões essas que foram mediadas por uma equipa interdisciplinar, gerando através de uma metodologia de desenho participativo, não uma escultura, mas 3 elementos escultóricos que constituem o monumento. Este trajeto que vim a fazer é importante para o entendimento, no fundo, daquilo que é o centro da intervenção. É porque, nesse mesmo lugar e contexto,
e no intuito de continuar a potenciar o vínculo dos moradores ao seu território, o processo iniciado no Centro Cívico exatamente com a realização do Monumento à Multiculturalidade, foi desenhado um novo projeto que promovesse e ampliasse a reflexão coletiva que tinha sido iniciada em torno de conceitos e metodologias conducentes à apropriação real e simbólica do espaço, que depois foram materializados em narrativas visuais, as esculturas, porém agora envolvendo a comunidade educativa. Assim, em 2012, começou a ganhar forma um projeto educativo de coesão social em ambiente escolar com participação voluntária, que foi concebido e desenvolvido pelo Serviço Educativo da Casa da Cerca Centro de Arte Contemporânea, da Câmara Municipal de Almada, apoiado pela Faculdade de Belas Artes e pela Junta de Freguesia de Caparica. Era um projeto dirigido aos alunos da escola pública, do pré-escolar ao 12º ano, envolvendo assim os dois agrupamentos, o agrupamento de Monte de Caparica e do Mirador de Alfazina, num total de 7 escolas, e também a escola-sede do agrupamento de escolas de Caparica. Este projeto tinha como objetivo final a produção de um mural cerâmico, constituído por azulejos de 15 por 15, realizados em contexto de sala de aula e previa-se a sua colocação no Centro Cívico de Caparica. Cada um destes azulejos constituía a representação do seu autor através do molde de um objeto por si escolhido para se autorrepresentar e, uma vez montado e através da definição de um plano de cor, este mural iria permitir e permite duas leituras, uma de análise, portanto uma de aproximação, que simboliza cada um dos azulejos, ou seja, cada um dos indivíduos que nele participou, mas também uma leitura de afastamento, uma leitura de síntese, que permite a leitura do planisfério do planeta Terra, afinal, a metáfora maior de intervenção. A concretização deste projeto teve início em março de 2013 e entre março e junho realizaram-se 6 sessões em contexto de sala de aula. Uma segunda fase, que decorreu durante março de 2014, deu lugar a mais 46 sessões. Como antes referido, este projeto teve como entidade gestora o Serviço Educativo da Casa da Cerca. Porém, para o seu desenvolvimento e concretização em termos de recursos humanos, para além dos professores, educadores, auxiliares de educação das escolas envolvidas, foi determinante a participação de cerca de uma centena de voluntários, licenciados, desempregados, reformados, estudantes do ensino superior, mestrandos, doutorandos, estagiários do programa Leonardo da Vinci, técnicos de outras instituições e também nossos colegas da Câmara Municipal de Almada. Em contexto de sala de aula, enquanto monitores ou desempenhando outras tarefas, como o registro fotográfico de cada azulejo ou a sua identificação numa base de dados, os voluntários foram um corpo de trabalho e entusiasmo indissociáveis deste projeto. Conceptualmente, o projeto compreendia objetivos específicos, objetivos para os alunos e objetivos para os voluntários, alguns dos quais estão descritos e poderão ver neste slide. O início de cada sessão em contexto de sala de aula era antecipado por uma breve explicação do que era o projeto do Planisfério e também o que tinha sido o processo do Monumento à Multiculturalidade. A turma era feita a apresentação da turma ao grupo de voluntários e vice-versa, sendo que em cada sessão existiam 5 a 7 voluntários que eram coordenados no local por Mário Rainha Campos, o técnico que coordena o Serviço Educativo da Casa da Cerca e que no fundo concebeu todo este projeto. E o espaço de sala de aula era organizado em diferentes postos de trabalho, gerando uma dinâmica espacial que permitia que todos os alunos estivessem em cada um desses postos de trabalho.
Assim, havia uma mesa livre de modulação, que tinha a presença de um monitor responsável e do professor titular, onde cada um, coletivamente, modelando sólidos geométricos com o barro que ia ficando do trabalho dos azulejos, aguardava a sua vez para a execução da sua peça. O apoio era individual, portanto, cada aluno tinha um apoio de um voluntário que supervisionava o processo de modelação por pressão do objeto escolhido, promovia todas as possibilidades de exploração, de gravação e composição desse objeto num pedaço de barro que tinha em cima da mesa para esse efeito, já na dimensão do azulejo final, e em conjunto com cada aluno, os voluntários contribuíam para a reflexão do porquê daquele objeto ter sido escolhido pelo aluno para se autorrepresentar. Quando terminada a fase de produção dos azulejos, que foram sendo armazenados numa loja no mercado de Caparica, cedida para o efeito pela Junta de Freguesia, os azulejos foram depois transformados para a Faculdade de Belas Artes, onde foram cozidos e vidrados. Mas quando chegámos a este momento, já era evidente que este projeto tinha permitido novas abordagens de aprendizagem em relação à criação artística na escola, em grupos suscetíveis de exclusão social, como os grupos PIEF e CEF, e não só. Tinha contribuído para a vivência e convivência futura no âmbito do espaço público e tinha, inequivocamente, despolutado laços de afeto construídos a partir de uma aprendizagem comum e partilhada. Entrava-se assim numa nova etapa. Foi criado o plano de cor, foi feito um projeto de implantação do mural pelo Departamento de Planeamento Urbanístico, Divisão de Qualificação Urbana da Câmara, e que potenciava e promovia simultaneamente os usos do parque e do próprio polidesportivo. Assim, se na parede posterior do muro, na parte posterior do muro onde o planisfério foi colocado, foi criado um palco que está associado a esse campo polidesportivo e também se prevê a montagem de uma plataforma palafita sob a linha d'água adjacente ao próprio painel, a ser executada futuramente também com trabalho comunitário. Ao longo de um mês, foram colocados 2.187 azulejos. O projeto passou então a ser uma realidade muito para além de um somatório de identidades, tornando evidente que cada um de nós é uma parte integrante do desenho do mundo. O Planisfério foi inaugurado a 14 de outubro passado, numa festa em que quisemos celebrar os valores da participação e da escola pública. Internamente, para os serviços da Câmara, foi também um momento importante no cruzamento de intervenção indispensável para que esta festa tivesse lugar e foram mobilizados com todas as suas divisões, 9 departamentos, uma divisão para além dos SEMAS da Almada, da União das Freguesias de Caparica e Trafaria e também, e naturalmente, um parceiro indissociável deste projeto, o Clube Recreativo União Raposense. Alguns indicadores deste projeto, indicadores quantitativos que nos permitem também uma diferente abordagem para a leitura do planisfério da interculturalidade. Para terminar, gostaria de vos dizer que temos a certeza que a concretização deste projeto não lhe dita um fim, mas antes o início de um novo princípio. Ou seja, do nosso ponto de vista é indispensável dar-lhe continuidade para que vá adicionando novos e diferentes sentidos com e para a comunidade de proximidade, com e para o território alargado onde se insere. Para tanto, para uma maior assertividade de dinâmicas induzidas ou apoiadas, é indispensável avaliar as intervenções realizadas, quer o Monumento à Multiculturalidade, quer o Planisfério da Interculturalidade. Embora não sendo processos recentes, os processos participativos no domínio artístico, mais do que por modelos metodológicos estabilizados,
São suportados por experiências que têm vindo a ser desenvolvidas a vários níveis e por diferentes agentes com a intervenção no território. Estas experiências devem ser avaliadas e tendo em vista o seu aperfeiçoamento, o entendimento do conceito de participação ativa na cidade, já que se constituem como contributos fundamentais para a construção integrada, inclusiva e coesa de uma cidade educadora. Obrigada pela vossa atenção. Muito obrigada, em primeiro lugar, aos meus companheiros e companheiras de mesa pela forma como cumprimos o tempo, apesar do atraso que nos precedia, e dar-vos a triste notícia de que não é possível haver um tempo de debate, o que é sempre uma contradição nestes encontros que debatem a questão da construção participada das cidades e da educação. Eu sugiro que se assuma os contextos informais do almoço e das pausas como momentos educativos e de partilha, porque a opção seria sempre não ter tantas experiências a serem difundidas, o que também não foi uma opção nossa. É 1:30, portanto temos mesmo que almoçar, porque às 2:30, dificilmente, mas um apelo, às 2:30 deveríamos estar aqui para retomar os trabalhos. Portanto, apelo a que questões que se colocaram eu própria, que contactem os nossos colegas que vão estar connosco também durante mais algumas horas para poderem partilhar e esclarecer algumas questões. Muito obrigada. Nós também agradecemos a partilha das vossas experiências. Muito obrigado. Vamos então fazer a pausa para almoço. Vamos tentar cumprir aqui um almoço entre 1 hora a 1:30, mas vamos tentar fazer o esforço todos para que estejamos aqui para o início dos trabalhos.